Alwi na Fórmula 1. Compromisso em espera sob novo CEO. O futuro da Alwi nas pistas da F1 em 2026. Segundo informações da revista Automotor and Sport Amus, a diretoria da Alwi está firme em seu plano de ingressar na Fórmula 1 em 2026. Entretanto, o novo CEO, Gernot Danner, ainda não expressou publicamente sua posição sobre esse ambicioso projeto. A AMUS relata que, apesar da ausência de uma declaração definitiva do CEO recém-nomeado, Gernot Danner, há uma previsão otimista de que ele acabará confirmando o comprometimento da Alwi com a Fórmula 1. A entrada da Alwi na F1 é aguardada com grande expectativa, considerando a reputação da marca no mundo automotivo e seu histórico de sucesso em várias competições automobilísticas. O plano de ingresso da Alwi na Fórmula 1 em 2026 pode representar uma mudança significativa no cenário da categoria, adicionando uma marca icônica à lista de participantes. Ainda que Gernot Danner não tenha se pronunciado oficialmente, a Amus sugere que a diretoria da Alwi está comprometida com este novo desafio, buscando uma presença forte e competitiva nas pistas. A Fórmula 1 é conhecida por atrair montadoras de renome, e a possível entrada da Alwi não apenas aumentaria a competição, mas também traria uma mistura de inovação e tecnologia avançada para o esporte. Os fãs de automobilismo ao redor do mundo aguardam com entusiasmo para ver como a Alwi moldará sua campanha na F1, se decidirem seguir adiante. Enquanto Gernot Danner pondera sobre o compromisso da Alwi com a Fórmula 1, a comunidade automotiva permanece atenta às atualizações sobre esse desenvolvimento. O futuro da Alwi nas pistas é incerto, mas a possibilidade de sua entrada na Fórmula 1 em 2026 certamente adiciona um elemento empolgante ao panorama das corridas de alta velocidade.